Ele é o Bicho Gay? Muito obrigada.
que tem mais um convidado no aniversário. É Rocher. Ele tá lá no garrafa. Não, Rocher. Não, não é no garrafa, eu não. Não, ele tá aqui na sala, ele tá na garrafa. Não, não, ele não tá na garrafa. Não, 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 ele não tá na garrafa, ele tá na Índia. Não, tá lá no. Na Arábia. A Débora Seco tá contigo ainda, irmão? Com certeza. É claro. Vai, agora aqui é uma sala, não é uma garrafa. Tá. Aqui, agora é tio Brilhão. Não deixei nem o cara falar. Este é o outro tio. É que nem o Paulo. Seu Paulo Cintura. Pai da repórter. Isso. É... Não, mas então, não aí... vale. Qual é o nome do propaganda? Não vale. Meu nome é... Muito obrigada. Então, aqui terminamos mais um jornal. E esse é... Terminamos aqui mais um programa. E acabou, tchau. E tchau, beijo.